ZYA 250. TV em Tempo. Uma emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Violência contra idosos aumenta no Amazonas e muitos agressores são parentes das vítimas. Comissão de transição entre governo Amazonino Mendes e Wilson Lima começa os trabalhos na Secretaria de Fazenda do Estado. Na Câmara Municipal, a eleição para a formação da nova mesa diretora deve ser antecipada. Praia da Ponta Negra pode ser interditada para banhistas devido à vazante do Rio Negro. E a seca dos rios encarece os produtos nas feiras e mercados. Em alguns casos, os valores triplicaram. O Jornal em Tempo desta quarta-feira está no ar. Olá, boa noite. A violência contra idosos aumentou o número de pedidos de proteção feitos à justiça este ano no Amazonas. E a maioria dos agressores são parentes das vítimas. De cada 6 idosos, um sofre violência doméstica no Brasil. Os dados são da Organização Mundial da Saúde e refletem um problema familiar grave no país. Na maioria das vezes, a violência ela acontece dentro do ambiente familiar. Entendeu? Então, para o idoso, ele denunciar esse tipo de violência, para ele é mais difícil, porque ele está falando com uma pessoa que tem um vínculo de parentesco, que tem um afeto maior. Então, na maioria das vezes, a violência era disfarçada dentro da família. Mas essa realidade tem mudado, segundo o presidente da Comissão da Pessoa Idosa da OAB Amazonas. O acesso à informação tem aumentado o número de denúncias de violência. Isso também fez crescer a quantidade de medidas protetivas este ano em Manaus. O idoso que sofrer violência, ele deve buscar a delegacia especializada de proteção ao idoso. Lá ele vai relatar o que está ocorrendo e o delegado ou a delegada responsável irão tomar as medidas cabíveis, se acharem necessário. A aplicação das medidas protetivas, eles encaminharão para a Defensoria Pública e que pedirá essas medidas. A partir daí começa uma nova vida para esse idoso. É hora de correr atrás do tempo perdido, conhecer novos amigos e, por que não, viajar. Como faz dona Iraci Bonita Alves, de 78 anos. Porque a coisa melhor que tem é você sair, a conhecer, andar. Eu ando esse mundão todinho. Agora em janeiro vou passear por muitos cantos, tomar banho nesses rios por aí, todo canto. Dois homens foram assassinados na noite desta terça-feira na zona norte da capital. Um deles ainda sofreu tortura antes de ser executado. Segundo a polícia, os casos estão ligados ao tráfico de drogas. Os irmãos Antônio Penha Carvalho Gomes Neto, de 23 anos, e Antônio Lúcio Pereira Gomes, de 25, foram assassinados em locais diferentes no Cidade de Deus, zona norte da capital. Antônio Penha, de 23 anos, o irmão mais novo, foi encontrado aqui na Rua Israel. Dentro de um carro roubado, ele estava com as mãos amarradas, amordaçado e com o corpo com sinais de espancamentos, além de ele ter sido morto com 6 tiros. Os criminosos fugiram por essa área de mata. Já Antônio Lúcio, o irmão mais velho, foi morto aqui na Avenida Curió. Os moradores disseram que ele foi perseguido e, quando chegou em frente a esse açougue, foi atingido com 6 tiros. A vítima chegou a ser socorrida e levada ao pronto-socorro Platão Araújo, mas não resistiu. A família dos dois irmãos mora nessa comunidade no Fazendinha, a poucos metros de onde um deles morreu. A polícia suspeita que os crimes tenham ligação com o tráfico de drogas. 5 homens foram presos em um sítio na zona oeste de Manaus. Com eles, a polícia encontrou mudas de maconha e também tabletes com a droga que estavam prontos para serem vendidos. Foi no início da noite desta terça-feira. Os 5 homens, com idades entre 31 e 53 anos, foram detidos neste sítio que fica na Rua Caravelle, no Tarumã, em uma área verde da região metropolitana. Os policiais militares chegaram até o local depois de denúncias anônimas pelo linha direta da Força Tática. Ao chegarem no endereço informado pelo denunciante, os policiais encontraram uma grande quantidade de droga já embalada para comercialização e também uma estufa onde esse material era embalado e também manipulado pelos traficantes. Mais uma vez, a população denunciou, né? Acreditou no trabalho da polícia. De pronto, nós fomos verificar a denúncia e identificamos o suspeito, o primeiro suspeito, com uma certa quantidade de entorpecente, e posteriormente eles
Nós conseguimos chegar até aqui o local e nos deparamos com todo esse material apreendido. No total, foram 22 quilos de maconha apreendidos e também 52 mudas da espécie, armazenadas em uma estufa que funcionava no segundo piso da casa. Ficava alguém aqui tomando conta, você vê que tem cachorro na casa. Era como se fosse tipo um caseiro, entendeu? Aqui, para explicar para vocês, não funcionava boca de fumo. A droga aqui era produzida, acondicionada e provavelmente distribuída em alguns locais da cidade. Além da droga, foram encontrados na residência uma prensa hidráulica, balanças de precisão e material para embalo do entorpecente. Ao fim da noite, uma equipe do canil da Polícia Militar efetuou buscas na região para verificar se havia mais mudas de maconha plantadas na mata. O material apreendido foi levado pela Polícia Civil, que deve continuar a investigar a organização criminosa. Todos os suspeitos foram autuados por associação e tráfico de drogas. A seguir, comissão de transição entre o governo Amazonino Mendes e o Wilson Lima começa os trabalhos. E ainda, Câmara Municipal deve conhecer o novo presidente no início de dezembro. A gente volta já já.